Um homem foi preso por uma tentativa de homicídio após atirar contra um desafeto dentro de uma barbearia na Vila Nhanhá, aqui em Campo Grande. O flagrante foi feito pela Delegacia Especializada de Repressão aos Crimes de Furtos e Roubos de Veículos, enquanto os policiais estavam de campana para prender um rapaz suspeito de roubar uma motocicleta. As imagens do circuito de segurança mostram o momento em que o homem perde o controle da moto, bate no meio-fio e cai na calçada. Ele estava tentando fugir da polícia logo após efetuar disparos contra um rapaz dentro de uma barbearia na Vila Nhanhá. Mas para entender essa história é necessário voltar alguns passos. Uma mulher de 53 anos procurou a DEFURV para dizer que a motocicleta dela havia sido roubada por dois homens. A partir daí, a delegacia começou uma investigação e descobriu que possivelmente um dos autores estaria em uma barbearia da Vila Nhanhá. A polícia montou uma campana, fechou o cerco para conseguir pegar esse homem. Acontece que enquanto os policiais estavam aguardando para conseguirem prender esse suspeito, um outro rapaz de 18 anos entra na história, só que de uma outra maneira. Ele vai até a barbearia, abre a porta e efetua vários disparos contra um suposto desafeto. Esse homem contra quem ele efetuou os disparos era irmão do rapaz suspeito de ter roubado a motocicleta. Fomos ao encalço dele, conseguimos abordá-lo e efetuamos a prisão. Apreendemos a arma que estava com ele. Feito isso, voltamos à investigação do roubo e, na continuidade da diligência, ainda conseguimos localizar o autor do roubo, que também foi preso em flagrante. O autor da tentativa de homicídio foi preso em flagrante. E detalhe, a moto que ele estava também era roubada. Depois disso, os policiais voltaram até a barbearia para encontrar o homem vítima dos disparos, mas ele havia se evadido do local. Imediatamente após os tiros, ele empreendeu fuga. Nós saímos logo atrás, iniciamos o acompanhamento, até que em um determinado momento ele efetuou uma manobra com a motocicleta e caiu, perdeu o controle. Nós conseguimos alcançá-lo, efetuamos a abordagem, o desarmamos, porque ele estava armado, e imediatamente ele logo confessou, não tinha como ele negar, nós vimos, né, questionamos, e aqui confessou formalmente também o crime para a gente. O jovem de 18 anos foi preso por tentativa de homicídio e receptação. Já o outro de 21 anos, irmão do que sofreu a tentativa de homicídio e que era o alvo inicial da polícia, foi preso por roubo. As motocicletas foram apreendidas e serão devolvidas aos donos. O autor do roubo da motocicleta foi preso em flagrante também pelo roubo, só que ele nega a participação. De qualquer maneira, a motocicleta foi apreendida e vai ser restituída para a vítima que teve o bem subtraído. Bom, pessoal, saindo de campo...